Viajando nas estradas do norte de Mato Grosso, me pedi uma carona um senhor ainda moço. E num jeito educado, geralmente muito raro, me disse que estava indo a São José do Rio Claro. O moço entrou no carro, começou a me contar: completam 16 anos que moro neste lugar. Sou de família migrante que veio do Paraná, onde outrora era só mata, esta cidade pacata é agora o nosso lar. Lembro que passou há anos como se fosse a instante, o enorme sacrifício do seu Domingos Briante, que olhava a mata virgem e dizia seu cordilho: um dia esta ribanceira só se verá seringueira, café, soja, arroz e milho. Vencendo dificuldades e sem nunca desistir, a profecia do velho não tardou a se cumprir. Ao chegarmos na cidade você logo vai sentir grandes marcas de progresso, hoje vemos com sucesso que não tardarão a vir. Na capital da borracha existem riquezas várias, é forte a agricultura e também a pecuária. É grande atividade na extração de madeiras, em quantidade sem fim, cedro, ipê e angelim, a famosa cerejeira. O seu Domingos Briante deixou uma grande herança, quatro filhos de coragem e muita perseverança. Trabalhando sempre unidos, formaram um grupo forte. E para homenagear o grande nome Briante, surge agora a Brea Norte. Olhando pela esquerda e à direita da estrada, vê que por muitos quilômetros é toda arborizada. São bosques de seringueira já em franca produção, o que fez tornar seu nome conhecido da nação. Um dia se reuniu o Conselho Nacional.